Amém, ó
Oh,
Tenha fé no coração, Santo Rei que é milagroso, tenha fé no coração. Creio em teu poder, Jesus te puxa pra cima. Ando,
I'm gonna make you mine.
I'm gonna go.
Primeiramente, eu quero agradecer a todos vocês. Vamos botar aqui, pessoal. Ó. Quero agradecer a todos vocês que procurou minha casa. Quero agradecer o Eco Divino, que nós saímos da UFN com essa folia. E o Eco Divino falou assim para mim: escurecendo, Bruno, nós vamos estar na bandeira lá na sua casa. Eu fui para esse divino, Pai Eterno. Eu não tenho nada para dar lá para vocês. Ele não tem nada, não. Toma um café, tá bom. Põe o café, vocês bebeu. Aí eu falei pra ele: Noel, eu quero dar o almoço da saída. Graças a Deus, fui na casa de cada amigo meu, todo mundo doou. Eu quero agradecer os que doou. Quero agradecer vocês, vocês achou o suficiente de almoçar aqui na minha casa. Quero saber de vocês, vocês estão satisfeitos. Porque, como diz o outro, foi de bom coração. Então, Santo Reis demais, pode procurar minha casa qualquer hora, qualquer dia que ele quiser, que as portas estão abertas primeiramente para ele e para meus amigos. Valeu, Bruno!